Nós vamos jogar 99 noites. E vai dar ruim. Vai dar ruim, gente. Eu sei que vai dar ruim. Fala agora. Tamo só com boteco. Tamo só com boteco. O Joaquim tá comendo. E o Joaquim tá parado. Fala galera. Hoje nós vamos jogar 99 noites na floresta. É, gente, é muito boteco. Tem que fazer um mapa. Faça. Porque eu... Bota madeira, gente. Come. Quem foi que fez isso? Você. Bota mais pra logo. Eu vou juntar pra fazer a cama. Bebê de 20? Sim. Beleza, vamos gastar. Eu ajudo. Deixa eu conseguir uma coisa boa aqui. Olha. Também tem fubão. Tem ferro do lado, eu acho. Eu sei. Pegou. Não. Mas pega. Não quero. Mais um ventilador. Já tô... Bondade. Quê? Só pega, mano. Tempo por 6. E para que eu vou coisa Joaquim, acho que eu vou ter que gastar tua madeira, viu? Não. Vou gastar pra fazer outra cama. Vai logo, vai. Aí tu vai ter que juntar tudo de novo. Pronto. Pronto, já tem outra cama. Viu? Já tem outra cama. Uhum. Mas tu perdeu as madeiras. Eu vou te ajudar de novo. Eu tô com o machado bom, é mais fácil de pegar. Só falta um saco. Pra ficar mais fácil ainda de pegar. O cara aí tá sofrendo. Viu? Eu vou pegando, tu vai pegando. Eu tô pegando aqui as minhas. Já estamos com 6, eu acho. Vou ficar com só 100. Estamos com 7 em madeira. Viu? Eu já tô com um monte aqui. Tá com o saco bom, é? Não. Vem mais pra pegar. Então achei o negócio. Negócio bom. Não dá mais pra ir ver de hoje, mas é bom. Aqui, ó. Já pegaram as coisas daqui. O baú. Será que eu consigo o que desse baú? Mas uma lança, mano. Tá bom já. Mas já tá falando. Ah, eu precisava de um saco bem melhor do que esse. Gigante. Não, eu precisava de um Bom. bom. Bugou. Olha quem tá aqui, o cervo. Eu ouvi o barulho dele, mas ele não vai atacar nós aí. Ah, por uma madeira. Por uma? Ou a uma aí? Já? Boa. Pronto, já temos um super multiplicador. Amanhã, quando amanhecer, bora salvar a criança. Beleza, eu posso ir até agora. Então bora, tem uma bandagem. Bora? Eu vou, pode ficar aí de hoje. Não, acho que é melhor tu vir. Não, tu fica. Vou fazer alguma coisa aqui, calma. Então tu vai fazer o quê? É melhor de dia que dá pra ver as coisas. Já vai amanhecer. Protetor solar. Mostrador solar. Não protetor. Calma que eu vou coisar pra ver onde a criança tá. Tu já tá lá? Já. Só tem 3 lobos. 950 metros. Ah, porque já mataram os lobos. Uhum. Já mataram aqui os lobos. Já coisaram? Hã? Já coisaram. Estamos no dia 4 já. Uhum. O multiplicador ajuda. Speedrun. É speedrun aqui, ó.
Já. Ah, esses caras são legais, viu? Um com a lança e peitoral aí já. Olha que chegou, Joaquinas. Para! Não se mexe, viu? Eu não queria que você se mexesse. Se mexesse. Abre primeiro que lança. Eu fui uma lanterna. Ah, você vai pegar porque eu não tenho. Eu já tenho uma lanterna. Já pegaram a criança. Eu quero. Tá. Eu vou abrir o baú da Nosso casa. multiplicador já tá muito alto. É mesmo. Os caras ajudam. Esses caras que são ruins que ajudam mais. Esses caras que são bons nem ajuda. Oh, esses botecos. Achou errado. Ui, eu achei o baú bem melhor do que dois abrindo da criança. Eu também. Balança. Quer balança? Toma. Não, já tenho. Tem? Eu vou levar lá pro fogueiro pra quem não tiver. Tu já tem. Já. Eu vou morrer de fome. A tua foto tá vermelha? Uhum. A minha ainda vai ficar vermelha. Ainda Tem bem que que ser você uma não mora. bússola. Fizeram uma bússola. Os caras tão bons, viu? Desse jeito nós vamos conseguir zerar. Você pensa muito nessas coisas. Mas não é fácil. Eu queria 10 gemas de uma vez só. Pé de coelho, eu já tinha esquecido. Ah, não. O cara nem deve estar aqui. O quê? Tá sim. Eu preciso de comer. Ah, não. Muito de cenoura, cenoura. Eu vou comer toda essa cenoura aqui. Pietro, tu tem um pé de coelho pra mim? Não, eu nem peguei no pé de coelho. Agora eu vou farmar pé de coelho. Se achar dois, dá um pé. Ah, só falta 18 segundos pra ficar de noite. Eu vou rápido. Tu tá gravando? Eu tô. Pé de coelho! Ah, 7 segundos só, já era. Dá não, tempo. Ah, não. Eu só viver de noite aí fica difícil a coisa. Eu vou deixar ele bem aqui escondido. Tô comendo carne crua. Fazer o quê? Comer carne crua do que morrer, né? Oxi, mano, só era você ter assado. Meu Mas Deus. minha fome já tava vermelha. É, mas se você, mas você não vai morrer rapidão. Sua vida vai começar a baixar, olha. Vai ficar de dia, falta 1 minuto. Acho que é melhor. Eu pego ferro que. Não, é não. É melhor não. Eu preciso do vendedor, sabe pra quê? Vamos fazer a próxima bancada. É isso que eu ia dizer. Precisa de 15 madeira. Chega. E tá batendo? Tá. E tá batendo. E vai bater. Eu já peguei aqui ferro. O que eu mesmo espero é o servo chegar em mim. Estamos com 10. É o que eles precisam pra fazer. Já dei uma madeira, né? Tu já tá com saco bom? Não. Multiplicador 4 vai pro dia 9. É 8. Mano, esses dias são ruins contados, viu? 5 mais 4. Não. E que bugadice é essa? Será que não vai fazer? O que esses caras estão fazendo? Eles gastaram tudo, nossa. Ah, não, velho!
É a vida, eles não vão deixar eles fazer pra sua bancada. Pra eles. A merda que eles fizeram. Não, pra eles não precisa fazer essa bancada melhor. Pra eles. Pra eles agora é só fazer coisa melhor. Mas tem que fazer. Tá, e que força a madeira? A madeira não, a coisa. Espero que venha um saco bom, um machado bom. O quê? Um machado com a lança junto. Tá vendo que é bugado esse jogo? Eu vou levar pra fogueira pra quem quiser. Eu deixei meu pé de coelho aqui. Oxe, cadê meu pé de coelho? Você deixou na fogueira, viu? Roubaram, foi. Claro, eu tinha 2 pés de coelho aqui. E o meu tava aqui, ó. Quem pegou o meu? O Nico. Eu vou mandar ele me dar o pé de coelho. Ele não vai não dar, viu? Me dá meu... Ele não vai dar, Joaquim. Ele não vai dar. Mas ele tem 2. Quando ele for usar o seu pé de coelho, ele vai deixar um no chão. Tô falando comida, viu? Mano, eu vou comer comida de sapo mesmo. Aqui não. Que bom que não é assim. Pronto. Já? Só um segundo. Seguiu 40. Ai, deixei meu pé de coelho. Achou? Deixei do chão. O meu pé de coelho. Vai querer? Claro. Que minha mãe vai chegar mais cedo. A noite está se aproximando. Daqui até 5. Dropou. Vamos só pra próxima criança amanhã. Só que tá aqui. Ai. Vem, sapo. Se a gente tiver com pouca vida, nós corre, viu? Eu tô batendo o sapo aqui. Ai, eu vou ter que fugir. E aqui me ajuda. Vem buscar aqui. Me ajuda, eu tô preso aqui. Eu tô preso. Pra qual lado? Sei não. Vou por aí. Eu vou ter que fazer isso. Legal, desci. Bugou. Horrível aqui. Bugou, o meu corpo tá bugado, viu? Bugou, viu? Já é, tá aí. Já era, bugou aqui, eu buguei até dentro, ó. Tem que bater, corre, tem que matar o sapo. Mata o sapo. Mata o sapinho aí. Se tu morrer, eu vou você. Eu buguei. Mas eu sei o jeito de Joaquim me salvar. Tá. Eu tô preso, tá vendo? Eu tô preso. Se eu tiver uma ideia, eu vou comer pelo primeiro. Eu vou ter que comer primeiro. Para de comer, Joaquim! Para! Dá tempo, muito tempo de você ir lá. Pegar a roupa e chegar. Pegar a roupa. Botar tudo dentro do fogo e depois ficar cuidando de comer.
atualizou aqui. Esse é o povo de Deus, aqui no negócio. Boa, dá pra saber onde que tá. Sou eu? Gente. Cadê isso? Levou o corpo dele pra baixo. Eu não consegui levar. Não. Aí, vem pra cá. Mentira. Mentira, gente. Mentira, gente. Corre. E ele bota o celular do outro lado. Ai, eu vou morrer. Ai, desbloqueou. E agora? Já era, Joaquim. Não, eu tô único. Por causa da minha tela, olha. Olha que bugadice. Foi por causa do redemoinho, a minha tela ficou bugada. Bom. É, gente, perdemos essa por causa de mim. Então eu morri ali do redemoinho. E do Nico, ele também morreu. O que tem o Nico? O Nico não tem nada de culpa, não. É, gente. Ó, sempre que eu... Ó, tá parado, né? É, gente. E esse vídeo foi um fracasso. Mas vai ter parte 2. É.